As Forças Armadas sempre estiveram envolvidas em ajudas humanitárias, obras, resgates e atualmente, mesmo que boa parte da mídia não mostre, os militares estão presentes nos combates às queimadas, que infelizmente estão ocorrendo pelo país. Recentemente, um helicóptero da Marinha do Brasil, o Super Cougar, que está atuando na região do Mato Grosso desde o dia 25 de setembro na Operação Pantanal, foi utilizado para mais um resgate. Um filhote de onça-pintada com as patas queimadas foi encontrado pela equipe do Corpo de Bombeiros Militar e por veterinários voluntários que atuam no resgate de animais na região. Após receber os primeiros socorros ainda no local e por conta da sua condição, foi transferida para a aeronave da Marinha para a região de Porto Jofre e encaminhada para o Hospital Veterinário da Universidade Federal de Mato Grosso. Após a sua recuperação, que esperamos que seja breve, será devolvida à natureza. E este não foi o primeiro resgate à onça no Pantanal neste período de queimada. Em agosto, uma aeronave H-60L Black Hawk da Força Aérea Brasileira teve seu uso para deslocamento e salvamento de outro felino. As Forças Armadas estão no combate aos incêndios desde o dia 25 de julho, em cooperação com os órgãos federais e estaduais competentes. Além das Forças Armadas, também participam da operação o Centro Gestor e Operacional do Sistema de Proteção da Amazônia, a Polícia Militar Ambiental do Mato Grosso do Sul, os Corpos de Bombeiros de Mato Grosso e Mato Grosso do Sul, o SESC de Mato Grosso, o IBAMA e o CMBio, além de todos os voluntários que diariamente ajudam no combate ao incêndio. E para fechar essa notícia, gostaria de incluir os dados oficiais disponibilizados pelo Ministério da Defesa. Em mais de 40 dias ininterruptos de operação, estão sendo empregadas 14 aeronaves de forças singulares, como os helicópteros H-12, H-15, H-1, H-60, além de aviões C-130, C-98 e o C-105, que contabilizam cerca de 335 horas de voo. Soma-se também 40 viaturas e duas embarcações utilizadas diariamente no transporte de brigadistas e no despejo d'águas para conter as chamas. Em média, estão engajados na atividade 200 militares e 230 agentes de órgãos ambientais parceiros. Quero parabenizar todos os militares, servidores e voluntários que não são divulgados por parte da mídia, pois sem vocês, os verdadeiros heróis, este combate seria impossível. Música.